Fala aí pessoal, bom dia, beleza? Olha o seguinte, estamos com uma lava e seca Samsung e o destaque desse vídeo é a questão do barulho que ela está apresentando. Você vai prestar atenção que ela vai apresentar um barulho aqui no momento da centrifugação. Então dá destaque à importância da revisão mecânica. Percebeu aí o barulho? Isso aumenta. Então essa máquina aqui a gente vai fazer a revisão mecânica e nós vamos apresentar para vocês o resultado na parte 2 do vídeo.